Fala aí, galera, ligada no canal Sobre Skate. Estamos aqui em Brasília, o STU Qualifying Series, etapa de parque, que acontece aqui no Layback Park. Pista muito irada, pista recente, as meninas já estão andando, porque daqui a pouco começa a final do feminino. E a gente vai mostrar pra vocês aqui um pouco de tudo que rola e as finais do STU Qualifying Series aqui de Brasília. E vamos!
Parque em Brasília. Próxima etapa a gente vai pro Street com o STU Qualify Series dia 23, 24 e 25 de agosto em Lauro de Freitas, na Bahia. Nos vemos por lá pela primeira vez na Bahia, canal Sub Skate. Nos vemos em breve. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E é isso, rapaziada. Canal Sub Skate fica por aqui. Até a próxima. Valeu!